this ass. Traigo las barbacas bien al tiro, al pendiente con los blancos.
Ela me pergunta se tá tudo bem. Só porque fugi com outras ontem. Ainda eu já disse que sou de ninguém. Mas minha marra acabou mais se encontrar. E ela me pergunta se tá tudo bem. Final de semana eu vou ficar com quem? Ainda eu já disse que sou de ninguém. Mas minha marra acabou mais a pronta. Sexta não posso, quarta quem sabe. Quinta te ligo, sexta não posso. Quinta resposta, tem um horário, um compromisso. Você sabe que eu já coloco tudo o possível pra poder te agradar. Gosto de te ouvir pedindo colo. Sabe quem é que ela quer?